matei, mataste 10 de uma vez, então imagina quantos é que eu mato. Isto já não é uma selva de cimento e passou a ser um autêntico mato, onde a ignorância floresce como ervas daninhas em qualquer canto, em todo lado. Mantém-te atento ao crossfader, mete dicas de vinil no prato. Quando eu entro, surgem pontos de interrogação em cima da cabeça das pessoas. O que é que ele está a dizer? O que é que se passa? Não compreendo nada, levam com ar fresco, vento, cliques de conhecimento em códigos entrelaçados entre substâncias, verbos e adjetivos acompanhados com precisão por artigos definidos e indefinidos. O dia bate em gaiolim, as luzes acendem, os meus pensamentos transcendem, visualizo a noite focada apenas por algumas estrelas, porque devido à claridade irradiada pelas centrais elétricas, a maior parte delas se escondem de 180 graus de visão cósmica. Apenas me restam 45, retalio com pensamentos e palavras que respondem. A minha necessidade é meu nome e é nome do homem, ao abrir o trinco da porta da torre de controle do quartel-general, dou início à sequência de botões, ligo os comandos da minha nave espacial, viajo por 10 dimensões com turbilhões de energia que se estendem por toda a noite e todo o dia. Quando repouso no meu leito, o meu terceiro olho espia, meu espírito sonha e o DNA filtra o poder da minha folia. Sozinho procuro e em grupo transmito aquilo que descubro, reunião dos puros, como eu, vindos do futuro, como eu. Carregamos o testemunho que um dia será teu, nenhum de nós é teu. Acreditamos no Criador como único Deus, com um D maiúsculo. O nosso raciocínio coletivo é prematuro, promíscuo. Concebemos rituais sem recorrer ao sacrifício, à volta do precipício, no sentido dos ponteiros do relógio. 33 vezes eu rodo e deixo de ser lógico na totalidade, continuo a utilizar a lógica na parcialidade. Movo mais rápido em tudo o que faço, sou antistático. Projetado do infinito, um feixe de luz furou a sombra macabra e surgiu um espectro esquisito vindo do futuro, sem ganância nem ódio ou ego, um resistente perfeitamente puro. Sai do crepúsculo das brumas pelos revoeiros noturnos, entre fumes e neblinas, no meio de fogos cruzados e de portos manipulados. Melhor adaptado do que um morcego, efetua raios diurnos imprecisamente alternados e vagueia em diferentes turnos, devidamente equipado para estrepar a mim para os gatunos que sugam a alma dos outros humanos, derramam sangue em vez de o beber. São mais repugnantes do que os vampiros, terminam aos milhares com barulho invisível e surdecedor, provocado pelos tiros, catanadas, pauladas, químicos e torturas. Pratico o genocídio em grande escala e os mortos nos aplaudem o som das suas palavras para o cúmulo dos cúmulos. As vozes que se ocultam em falas comuns e cospem nos corpos que jazem sobre a terra, fora dos seus túmulos, desaparecem e reaparecem quando despem e vestem fardas. Na hipocrisia da amnésia, escondem-se para jogar cartas pela cumplicidade. Estão unidos enquanto forjam o destino daqueles que são oprimidos. As especificidades materiais e territórios são entre eles divididos. O espectro do infinito encontrou um esconderijo, registrou o ciclo, estão escondidos e revela os códigos. O plano sinistro.